Oi, crianças, tudo bem com vocês? Olha onde a professora Rosana está, aqui na brinquedoteca da escola Cecília Lobão, para contar para vocês uma historinha da Páscoa. Nós estamos no mês da Páscoa. Quem já pediu seu ovo da Páscoa, seu ovo de chocolate para o papai e para a mamãe, hein? Com certeza vocês já pediram, não é verdade? Mas hoje eu quero contar para vocês uma historinha que fala de amor, uma historinha que fala sobre gratidão, companheirismo, amizade, saudade. Muito bem, e eu vou contar para vocês a historinha de um pastor que ele tinha muitas ovelhinhas. E as ovelhinhas ficavam todas no gramado, comendo a graminha bem verdinha que o pastorzinho plantava. E elas ficavam todas ali, olha só. Eram muitas ovelhinhas, não é verdade? Vocês estão contando quantas ovelhas tem? Quantas será que tem? 10? 5? Vamos contar? Olha só quantas ovelhinhas. Muitas, muitas, muitas ovelhinhas. Bom, na verdade, esse bom pastor tinha 100 ovelhas. Eram muitas ovelhas. E um dia o pastor resolveu contar de uma por uma para saber quantas ovelhas ele tinha e se estava certo. E se não estava faltando nenhuma. E ele começou a contar. Uma ovelhinha, duas ovelhinhas, três, quatro. Tá faltando uma ovelhinha. E foi aí que tudo começou. Esse bom pastor, ele não ficou contente. Ele ficou triste porque estava faltando uma ovelhinha. E foi assim que começou essa história. Sem ovelhinhas, tinha um pastor. E um belo dia, ele contou 99, faltava uma, e o pastor chorou.